É o dianteiro? Não, tá com o trem de pouso uma boa. Sem trem de pouso dianteiro. Olha a barriga. Vai dar uma barrigada, hein? Desce, desce, desce. Sem trem de pouso dianteiro, gente. Olha aí. Não dá. Vai, vai, vai. Eita porra. Acionou o nome, prossiga. Eu estou usando o apoio aí do Vitor 32 do 42. Estou fazendo toda a TV aí com a TV em envelope aqui. Aí do computador. Cara, o piloto é muito bom, viu, bicho? Ao vivo, gente. Cadê o cara de trás que não joga, velho? Tá tentando. Putz, que é isso, velho? Direto, dois ônibus podem seguir lá pra aeronave, que é aqui no nosso trabalho. Pode parar. É, gente.